Uma pesquisa de tendências nacionais e internacionais elegeu os 10 melhores lugares do mundo para visitar em 2019. A famosa praia de Alter do Chão, em Santarém, no oeste do Pará, está entre os destinos e ocupa o 8º lugar na lista. A eleição dos melhores destinos para 2019 foi realizada pelo 6º ano consecutivo pelo Viagem, promovida pelo jornal O Estado de São Paulo. Alter do Chão tem 260 anos. A vila, com 6 mil habitantes, é famosa pelos seus atrativos e riquezas naturais que encantam brasileiros e estrangeiros. Alter é a primeira entre os 10 lugares com as praias mais bonitas do Brasil e o mais bonito do mundo com praias de água doce, segundo o jornal inglês The Guardian. De clima equatorial, quente e úmido, Alter do Chão tem praias, águas claras e areia fina e branquinha, às margens do rio Tapajós, sendo um dos principais pontos turísticos de Santarém. O local é conhecido como um Caribe Amazônico e está entre os roteiros de viagens, principalmente nas férias. Perfeita para relaxar, a praia possui um cenário paradisíaco e guarda uma beleza única. Thank you.
A vila é indicada pelo Ministério do Turismo como local que vale a pena conhecer. O lugar é ideal para aproveitar um verão amazônico, que ocorre entre os meses de agosto a dezembro. De janeiro a julho, a ilha praticamente desaparece,